fazendo esse vídeo para mostrar para vocês como dar um acabamento visual numa faca, né, numa lâmina aí, para ela ficar mais bonita, para vocês verem a diferença, como vocês verem que eu dei o acabamento nessa faca aí. Meus amigos, também quero dizer para vocês que um dos principais motivos desse vídeo é anunciar o sorteio dessa faquinha. Já anunciei o sorteio dela aí uns dias aí atrás, que era para acontecer no dia 23 de outubro, dia do meu aniversário. Por vários motivos não aconteceu o sorteio, mas já estou com a outra data marcada, a data bem próxima, agora para sexta-feira, né, 25 de novembro. Vai ser o dia do sorteio dessa faquinha. Nesse dia vai acontecer mesmo, viu, meus amigos? Portanto, ó, vocês podem acompanhar aí. Se vocês estiverem gostando desse vídeo, já dá um joinha, que é para fortalecer o canal, né? Inscreva também, caso ainda não seja inscrito, e ative aquele sininho de notificação, viu, pessoal? Porque assim que eu postar outros vídeos no canal aí, você vai estar sendo notificado. Nesse caso, vocês não perdem nenhum vídeo. Também quero avisar para você que ainda não sabe como participar do sorteio, na descrição desse vídeo vai estar o link do vídeo. É só fazer o comentário no vídeo lá e automaticamente você vai estar participando do sorteio da faca, beleza? E me acompanhe sexta-feira na live, viu, pessoal? 8 horas da noite, beleza? Um forte abraço e até o próximo.